Você olha pro público lá, tem aquela galera chorando quando escuta essa música. Ah, demais. Essa música liga pra mim também. Chora porque de repente aquilo que você falou, né? Se enquadra em uma situação, em um momento que vive ou que já viveu. E eu particularmente choro nessa música também, no DVD, que foi gravado em Recife. As pessoas falam, ah, você chorou por quê? Por amor? Não, não, no meu caso não foi. No meu caso eu tenho uma sensibilidade pra letra de música e pra melodia. Né? Eu tenho essa sensibilidade. Quando eu vejo uma melodia que realmente toca em mim, com certeza é lágrima na serra. E uma coisa, Marcos, que eu sempre coloco nas minhas entrevistas é que tem músicas hoje que além da questão da harmonia, da sintonia da música, né, da parte instrumental, também a letra conta muito. Tem um lado compositor de Marcos também? É. Uma música, eu gravei algumas músicas na banda Calcinha Preta e uma dessas músicas fez muito sucesso, foi uma chamada Te Acho Tão Linda, que é uma música muito bonita. Eu fiz essa música num momento muito intenso da minha vida, inclusive eu comecei a primeiros rabiscos em um aeroporto e foi um sucesso. Eu vi tipo 50 mil, 60 mil pessoas cantando essa música, é um presente enorme. Pessoas têm tatuada a letra dessa música nas costas, assim, é uma coisa bem legal. Naquele momento da vida que aí a gente se inspira e tá lá e aí começa a escrever, né? Seja no aeroporto, seja no banheiro, onde for, né? É. Eu não sou um compositor profissional, né? O compositor profissional é aquele cara, liga, meu irmão, eu quero que você faça uma música sobre tijolo. E aí o cara vai e faz uma música sobre tijolo. Eu sou compositor de momentos, de anseios na minha vida que flora daqui pra cá. Os compositores profissionais conseguem fazer música daqui pra cá. Eu faço daqui pra cá. Falando, né, de composição de música, tem um clipe, né, que tá chegando aí, que tá todo mundo de casa naquela expectativa, né? Como é que foi a estrutura desse clipe e o que, que a gente pode esperar por aí? Exatamente. Aí já faz parte do novo trabalho, aquele que eu te falei, do CD acústico. Né? Essa música se chama Estrela Cadente. É uma música que vem lá de Florianópolis, de um compositor, de uma empresa maravilhosa chamada Império Hits. E eu fiz um acordo com essa música. E uma música muito bonita, daí surgiu o clipe, né? Que inclusive quem gravou foi até sua equipe aqui, quem está filmando, foi quem gravou esse clipe lá em Aracaju. E realmente, eu sou suspeito em falar, mas você pode perguntar à sua equipe, que ficou um clipe muito bonito, muito emocionante. E o Brasil está precisando de um pouco de amor, de declaração de amor. Chega um pouco dessa onda de a mulher enganou o cara largou ela e agora ele deu a volta por cima, tá num bar bebendo. Essa música fala realmente de um amor real. Uma situação que uma estrela cadente passa em frente ao cara e o cara diz para aquela estrela cadente que não vai fazer pedido nenhum, que vai deixar ela ir embora porque ele está feliz e não quer mais nada na vida dele. Então, vamos ouvir Estrela Cadente? Superstição. Guardava trevo de quatro folhas debaixo da escada, não passava nem no amor. Eu nunca acreditei. Olha só, não tive tanta sorte. Às vezes que me entreguei, você chegou me fazendo acreditar. O amor quebrou o espelho de 70 anos chamar. Seu app de vídeos curtos.